وتشهر والناس يقلقوا لو ظهر بيغطي على الحلوين على البحر المشي الموج يهدى ويختشي كله حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا Fala aí, caracos! Sabe como eu faço pra me locomover no dia a dia? Não é de Uber não, caracos! Eu alugo meu carro na Unidas! Eu tenho toda a mobilidade de ter um carro, sem a burocracia de um e muito fácil pro meu dia a dia. Gente, arrasta pra cima e faz sua reserva na Unidas, você não vai se arrepender não. Faça como eu estou fazendo, tá bom? Tamo juntos, Unidas, e bora pra cima, caraco! Eu bala o casal que faz a bunda balançar. Yala, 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 yala. No piseiro dos Arábia, aquela chacoalhada rata. When the music's side of you, don't you see how true? Don't let it go now. Gente, mais um dia aqui na clínica individual, tô com o Ju. Como é Oi. Que tá? Tô junto, tudo bem? Bem. Gente, fazer o que nós fazer? Vamos continuar aqui mais uma sessão de estética corporal, vamos fazer equipamentos e aplicação de... Não, acabei de comer, não vou contar. Enzima hoje. Exatamente, depois vou subir, tá vendo aqui, eu machuquei. Depois vou subir, encontrar um Nutri. Gente, que vergonha. Conta pra eles que você acabou de... Eu acho que é a Nutri aqui esperando. Sim, doutora. Comi pudim. Comi. É, arroz doce. Comi goiabada, comi sagu, comi tudo. E agora? Fazemos o quê? Agora tem que correr atrás do prejuízo, né? Fez certinho. Tá vendo? Sou bom. Então continua comendo pudim, porque você vai emagrecer igual eu. Ó, perdi 2 kg comendo pudim. Tá certo? Valeu, doutora. Tamo junto. Aqui na clínica individual tem tudo. Gente, às vezes dá vontade, né? Então, deu emagrecida agora, mas tem que emagrecer mais pro meu trabalho, né? Vamos nessa, doutora? Vamos nessa. E mesmo assim, você perdeu a porcentagem de gordura e aumentou massa muscular. Imagina se... Mamadeiras, e pra vocês, tá bom? Esse vídeo. Caracos, ficam ligados. E... Oi, pastor. Que gato! Que isso aí? Ó, o pai tá com... As mamadeiras estão pirando aí. Ele tá com 5% de gordura, gente. Aí, ó. Tá... 5%. Eu, graças a Deus, tô com 22% de gordura. Assim continua comendo pudim, né, gente? Olha ele aqui. Aí a Ju também fica, coitada, sofrendo com a gente. Sofrendo. Toda semana nós estamos aqui, né, Caizão? É, toda semana, cara. Um dia eu chego nesse nível também. É um tal de Alibaba, mas hoje vai dar certo no piseiro das Arábia. O bala solta o pontinho da Odalis Catarata. Zepa, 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 zepa. Eu bala o Kaisa que faz a bunda balançar. Zepa, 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 zepa.
dá pra fazer muitas coisas. Tem um armário, ó, tá novinho, tem ar-condicionado. E ainda tem um lugar mais legal, é o banheiro. Olha aqui, gente, tá tudo chique, maravilhoso. Obrigado, tá, Mercury, pela parceria, tamo junto sempre. Vou mostrar pra vocês meu quarto aqui no Hotel Mercury JK, meu parceiro. Começamos com mais sofá. Aqui tem uma cozinha, tá vendo que legal? Mas ainda não acabou não. Ó, aqui tem a cama. Ó, gente, aqui tem, dá pra cozinhar, aqui tem um forno pequenininho aqui, geladeira, tem tudo, cara, perfeito. Mercury JK São Paulo, tamo juntos, valeu. Tchau, obrigado pelo carinho também, tamo juntos. De boa, e a Bani manda sushi, maravilhoso. Na hora, cara, meia hora, tem, já chegou em casa. Obrigado mesmo, tá? Tamo juntos, obrigado pela parceria e conta comigo sempre, tá, mano? É nóis. Diamonds leave with you. You're never gonna hear my heartbreak. Never gonna move in dark ways. Baby, you're so cruel. Like diamonds leave with you. Material never fooled me. When you're not here, I... Você quer que saia nesse paredão? Um, dois, três. Dois, três. Bom dia a todo mundo, tenham um ótimo dia, uma ótima semana. Hoje é dia 4 do lockdown, tem mais 6 dias. Oi, Kimo! Songs that turn 10 years old in 2021. Gente, olha o que tem aqui, minha comida preferida. Tadã! Oi, gente, quem vocês acharam que vai sair hoje? Lumena, Projota e Arthur. Quem? Solta o pontinho da Odala escatarada. Zetla, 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 zetla. Eu balo o caixa que faz a bunda balançar. Zetla, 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 zetla. Será que a Lumena autorizou a saída dela do BBB? Ah, o Brasil votou e a Lumena saiu. Quem gostou, comenta aí embaixo. Tamo junto, caraco. Dica do dia, o único defensor da sua felicidade é você mesmo. Pare de dar a outras pessoas o poder de controlar o seu sorriso. O seu valor é a sua atitude. Se valorize e nunca esqueça que hoje vai ser o melhor dia do mundo. Dança? Eu deveria ter dançado. Pensei, eu ia Bom dia a todo mundo, tenham um ótimo dia e uma ótima semana. Baby é um tal de Alibaba, mas hoje vai dar certo no piseiro da Arábia. O bala solta o pontinho da Odala escatarada. Zetla, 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 zetla. Eu balo o caixa que faz a bunda balançar. Zetla, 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 zetla.
jet. Watch me burn. Right where you want me to. Dim the love. Sem parar agora, ele vai rodar o Brasil inteiro. Olha, pera. Vamos ver se vai agora. Mostra aqui, vamos sem lá. Parar, cara. Mostra aqui. Sem parar aqui, ó. Sem parar. Sem parar. Vamos ver se vai levantar. E. Tava aberta. Ué? Tava aberta? Tá aberta! Aê, cara! Você conseguiu, cara! I'm bringing sexy back. Yeah. The mother boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's behind your back. Yeah. So turn around and I'll pick up the slack. Let me show you what it's all about. Check it out. Tá bem outro aqui. Olha que escritório maravilhoso. Bom dia, pessoal. Bom dia. Oh, olha que gente, que chique. Olha aqui. Caramba. Olha onde ela tá. Tá aí, esquece. Olha a gente aqui. Sobre rede social, ela te ensina tudo. Tudo mesmo. Agora eu vou mostrar pra vocês também. Ó, onde ela faz as reuniões dela. É muito chique. Ó, eita, bom dia, né? Eita. Fala aqui. Olha aqui, olha que chique. Olha que chique. Ela tem um camarim aqui. Olha, ó. Cara, só ela mesmo. Só ela mesmo. Esquece. Fala aí, uma visita especial, gente. Gente, ó. Começamos assim. Olha que entrada chique. Aqui o café maravilhoso. Olha aqui. Olha aqui, gente. Energia maravilhosa. Agora vou encher o saco das pessoas que estão aqui. Gente, eu não falei que eu ia encontrar com uma pessoa que vocês amam muito? Olha quem é. Eita, fala aí, caraco. Caraco! Tá aqui. Toma que toma. Gente. Tamo juntos, Adri, te adoro. Obrigado por tudo. Ela, maravilhosa. Gente, ela faz conteúdo. Ensina vocês mexendo no Instagram, no YouTube, no Twitter, no Facebook, em tudo, cara. Cola com ela e segue ela e acompanha ela na rede social. Você não vai se arrepender. Vai ser um sucesso. Caraca, eu não paguei ele pra falar isso. É de amor mesmo. Pagou? Ai, eu amo tanto. Me chama Boninho. Me chama Boninho. Eu vou falar baixinho, que hoje é a noite, tem fogo no parquinho, que hoje é a ser mais forte. 1. Mexa-se. 2. Mantenha o controle. 3. Abrace as mudanças. 4. Seja gentil. Comemora as conquistas. Assuma os seus erros. Pense positivo. Reflita sobre os seus progressos. E a última, nunca esquece que hoje vai ser o melhor dia no mundo. Tamo juntos, caraca. Nós!
Ó, colocou sem parar agora, ele vai rodar o Brasil inteiro. Olha, pera. Vamos ver se vai agora. Mostra aqui sem parar, cara. Mostra aqui. Sem parar aqui, ó. Sem parar. Sem parar. Vamos ver se vai levantar. E. Tava aberta. Ué? Tava aberta? Tá aberta! Aê, cara! Você conseguiu, cara! Aê!